Estava com um broto no portão, quando um grito ouvi pegar ladrão. Alerta então fiquei, porém ninguém vi, e o tal larápio esperei passar por ali. Meu bem apavorado em casa entrou, e nem na despedida me beijou. Ouviu-se então na rua, tremendo alarido, pois logo alguém pegou o tal bandido. Que foi que ele roubou? Que foi que ele fez? Os brotos responderam todos de uma só vez. Roubou um coração e tem que devolver, senão o sol quadrado ele vai ver nascer. Não vou nessa história acreditar, não pode um coração alguém roubar. Enquanto eu falava, o homem sumiu, descendo pela rua ele escapuliu. De repente então tudo mudou, e a turma toda contra mim virou. Correndo descobri que o tal coração era uma joia pendurada num cordão. Foi que ele fez, os brotos responderam todos de uma só vez. Roubou um coração e tem que devolver, senão o sol quadrado ele vai ver nascer. Não vou nessa história acreditar, não pode um coração alguém roubar. Enquanto eu falava, o homem sumiu, descendo pela rua ele escapuliu. De repente então tudo mudou, e a turma toda contra mim virou.